Fala galera, como é que tá? Drill falando aqui mais uma vez e sejam bem-vindos ao episódio 19 de Pokémon Emerald. E caramba, faz um bom tempo que eu não trago esse vídeo da série, não é? Começou a pegar essa Pokébola que eu esqueci, de burrice mesmo. Mas cara, é um negócio complicado que, tipo, tá dando um problema aqui no meu notebook, tipo, parou o teclado, parou o touchpad. Aí eu tô usando um teclado e um mouse externos pra poder fazer a série. E tipo, a formatação que eu fiz no meu notebook não serviu de nada, tá ligado? Aí eu perdi aquele programa antigo que eu usava pra fazer a série e acabei tendo que encontrar um outro. Mas enfim, deixando conversas à parte, hoje é o episódio onde nós iremos invadir a base da Team Aqua. Porém, esses Grunts vão estar aqui pra atrapalhar a gente. Porém, é só você falar com eles que você sabe o que tem que fazer. Bem, tá em inglês, mas deixa eu traduzir. O quê? O que você quer com a Team Aqua? Nosso chefe? Ele não está aqui. Ele foi arrumar o submarino. Aonde ele foi? Uahaha! Pô, você realmente acha que a gente diria algo tão crucial? Porém, se você falar com o outro, ele vai te dar exatamente a resposta. Olha só. O que você quer com a Team Aqua? Nosso boss? Ele não está aqui. Ele foi para o esporte. Por que ele foi? Você acha que a gente diria algo tão crucial? Mas aí o outro já disse que ele foi roubar o submarino. Pra você ver que esses Grunts estão fazendo um ótimo trabalho em guardar o segredo. O que um não falou, o outro fala. Mas tá legal também. Vamos ir de Fly lá pra State Port e ver no que vai dar. Ah, e a propósito, tá falando do novo programa de gravação? O que vocês acharam da qualidade do vídeo? Tá melhor? Tá pior em relação ao outro programa? O que vocês acham? Lembre-se que a opinião de vocês é muito importante para estar melhorando a série, tá pessoal? Então, conto com vocês, ok? Mas enfim, vamos falar aqui com o pessoal para ver o que tá acontecendo. Já estamos vendo o Capitão Stern sendo entrevistado. Ele achou uma nova caverna subterrânea, onde pokémons antigos podem ser encontrados. É exatamente pra lá que a Team Aqua quer ir. E... Desde que você teve a mais estimada experiência. Sim, é verdade. E pretendemos avançar com a nossa exploração. Isso é maravilhoso, Capitão Stern. Obrigado por ceder o seu tempo e conversar muito com a gente. Esperamos poder entrevistá-lo de novo com a notícia de mais descobertas. E é isso aí. Ufa. Essa foi a primeira vez sendo filmado para a TV. Isso foi estressante. Ah, Drill, você parece bem. Em nossa última viagem de exploração, fizemos uma grande descoberta. Encontramos uma caverna subaquática na rota 128. Nós pensamos que nela vive Pokémon que se acredita ter extintos. Haha! Capitão Stern, eu presumo. Nós, a equipe Aqua, irá... Nós irá... É complicado. Nós da equipe Aqua iremos assumir controle do seu submarino. Nossa, essa tradução. Mas tá bom. Sua objeção é nula. Esperamos sua total compreensão. Basta assistir e ver algo que tem planejado de Team Aqua. O que foi isso? Parecia que tinha alguém falando em um megafone. De onde veio essa voz? Veio do porto! Ah, o submarino, estou tentando levá-lo! Drill, por favor, siga-me! E olha só... Ah, você de novo não. Você está indo para seguir a gente até aqui, não é? Mas agora ninguém pode nos parar! Ninguém! Ou você vai nos seguir de volta ao nosso esconderijo em Lilicove? De novo liberando essa passagem. Por que roubou nosso submarino explorador número 1? Eu não posso estar atrás de Pokémon domicílio no fundo do mar. Mesmo se eu fosse persegui-lo, não tem a menor chance contra eles. Bem, agora que acidentalmente o líder do Team Aqua falou que ele tem uma base lá em Lilicove, como vocês já não soubessem antes. Mas enfim, colocar o Champion de frente. Quer dizer que o primeiro grande que vai aparecer já como um Potiano. Então, bora lá. Opa. Ok. Chegamos aqui na base do Team Aqua e agora vamos enfrentar o grande genérico número 1.
quê? Personagem suspeito à vista. E aí está. Team Aquagrant quer batalhar. Como eu pensava. Vou usar logo um soco veloz antes que eu use o regido. Que potinha de nível alto gosta de fazer isso, sabe? Ok. Esse aí foi-se. Já perdeu? A equipe Aqua não ficará satisfeita. Mas eu tentei. Bem, pelo menos você tentou, né? Mas ok, colocando a Spark aqui na linha de frente. Os Pokémon que eu mais vou usar aqui vão ser a Spark e o Champion, principalmente por causa dos seus tipos. Um tipo elétrico e um tipo lutador que são muito úteis. Principalmente o Champion, que é lutador e grama. Vamos para a direita. Aham. Max Elixir. Ok. Então, se encontramos o item aqui, significa que é a outra passagem que é a certa. Agora, se não me engano, é lá embaixo que fica o paradeiro da Master Ball. E lá vem os slowdowns de novo. Eu realmente me irrito. Mas nessa parte aqui, tudo que precisa fazer é ir o máximo para a esquerda que você puder. Quanto mais para a esquerda você for, mais para frente você segue. Ok, última aqui é a esquerda. E foi. Aqui a gente vai encontrar 4 pokebolas. Sendo que 2 delas são itens e 2 delas são Electrode. Essas 2 daqui do canto são Electrode. Já essas aqui do canto são itens. Aqui temos uma pipita. E a da frente é a Master Ball. Explico isso principalmente para quem quiser evitar confrontos. Porém, não sou do tipo que evita confrontos, então vamos ver. Vou colocar o Gil na linha de frente. Só porque ele tá um bom tempo parado, sabe? Vamos enfrentar agora os Electrodes de nível 30. Eu poderia capturá-los, porém eu já tenho Voltorbs. É mais vantajoso evoluí-los do que capturá-los já grandes, então bora lá. Vai lá, vai lá. Isso era realmente necessário? Tá bom, né? Vamos de novo. Vai lá, Gil. Cavar. Pô, de novo, velho. Na boa, imagina se eu não tivesse com o Gil aqui. Ai, ai, mas que viagem. Tá bom, né? Se eles não quiseram lutar, pelo menos me deram experiência de graça. Ok, deixa eu colocar a Spark de volta. Na boa, velho. Agora, pra voltar, tudo que você tem que fazer é ir pra direita. Somente pra direita. E agora saindo. Prontinho. Agora vamos enfrentar a grande genérico feminina número 1. Ok. Vamos ver então. Mais uma grande que só tem um Pokémon. Carvanha? Já estou acostumado com isso aí. E a Spark também, não é? Vai lá! Faleceu. Pera aí, acho que é sempre chato, mas fazer o quê? Mais uma grande derrotada. Ganhamos 1280. Eu aproveitei pra poder deixar o Amulet Coin com a Spark, principalmente porque ela que vai lutar mais aqui, então bora lá. Grande genérico masculino e feminino número 2. Honestamente, eu acho que o da equipe Magma é melhor. Mais bonito, por assim dizer, mas ah, enfim. Ó, cada um tem 2 Pokémons cada.
Um Zubat e um Potiana? Sob medida! Sparky e Champignon, você já sabe o que fazer, não é? Ai, ai. Molinho, molinho. Que sono. E o próximo é... Outro Zubat. Fala sério, eu estou facilitando demais meu trabalho, velho. Mas o que foi pro saco? Ah, isso tá muito fácil. Vou fazer isso no Zubat. Vamos usar o Gigadrão no Carvanho. No Carvanho eu poderia usar tanto o ataque tipo lutador quanto de tipo grama. O Champion é muito útil aqui. E foi-se. Ok. Pronto. Mais dois grandes genéricos que foram pro saco. Equipe Aqua Grunt genérico masculino e feminino, número 2, foram derrotados. Oh, que desastre! Perdi feio mesmo. O que eu posso fazer? É o treinamento. Ha ha ha, muito engraçado, senhor. Se você diz. Ok, prosseguindo então. Aqui tem mais um. Na boa. Eu não sou nada discreto, né? Assim como na base do Team Magma, eu tô fazendo a mesma coisa com o Team Aqua. Mas ok. Mais um Carvanha. Que sono. Isso tá ficando tão fácil, sabe? E nota, isso foi um vocês verdadeiro mesmo. Tô acordando cedo 3 dias seguidos. Eu realmente tô precisando descansar um pouquinho. Opa, nível 40. É a primeira vez que estão usando o Gear evoluir em muito tempo. Daqui a pouquinho tá evoluindo. E quando isso acontecer, eu mostro pra vocês. O chefe vai ficar bravo. Pode crer nisso. Aham. Uma bola ninho? Ok. Vamos vindo. Sei que tem mais um teleportador aqui no canto. Pô, se pelo menos a gente pudesse correr aqui dentro. Opa! Postivo carregado? Ok. Postivo carregado? Ok. Vamos assim que terminar com o intrometido. Intrometido? Eu? Imagina, cara! Tô aqui de boas! Eu não tenho nem o que dizer. E morreu. Estava apenas tentando me segurar? Ora, seu! Vai prosseguindo então, né? Esses são os últimos grunts daqui. Oh, vocês têm uma estratégia? Que legal! Então, se vocês têm uma estratégia, então tudo que eu tenho que fazer é quebrá-la. Então... Na boa, se vocês continuarem usando essa receita, vocês nunca vão conseguir me derrotar. Fazer a mesma coisa que eu fiz antes. Um de dois. E foi.
últimos grunts finalizados. Com você. Você não se cansa? Me cansar? Eu? Eu tô aqui transbordando juventude. Eu diria que sim. Oh. Ah, Art! Está planejando usar Master Ball no Kyogre, é? Desculpa aí, cara. Perdeu. Opa! Bom dia, senhor. Ai, zoeiras. Tá bom, parei, gente. Ok, voltei. Agora, sem brincadeira. Esse cara tem um Machiana e um Golbat. Então eu vou colocar logo o shampoo em linha de frente, sabe? Eu não vou dar mole porque... Vocês lembram o que aconteceu da última vez que... Eu enfrentei um Machiana, não é? Vou começar aqui... Cacete... Por favor, campeão, não faz isso comigo. Você consegue, campeão. Eu sei que você consegue. Faz isso comigo não, cara. Vai, campeão. Vai, campeão. Não. Não. Eu te dei esse pote de confiança, você faz isso comigo. Ah! A humildade passou longe. Aprenda a ser humilde, cara. Adminhar com a match. Ok. Vamos começar logo atacando primeiro, sabe? Não gosto dessa habilidade. Ok, vai lá. Droga, você tirou metade. Ai, não, não. Ufa. E perdeu ainda? Pessoal, você não tem ideia. Quando eu passei aqui da última vez, esse cara usou a mesma estratégia do outro Machiana. Deixar o campeão confuso pra ele atacar a si próprio. E você sabe que o campeão é ótimo em atacar a si mesmo durante a confusão, não é? Pô, cara. Na boa, que estratégia irritante. Sorte a mim que ele não usou isso de novo, né? Bem, já que eu não tô confuso, eu vou aproveitar pra usar o Sky Uppercut. Eu tô com um leve pressentimento que ele vai usar uma poção. Dito e feito. Bem, pelo menos era só uma super poção, então é bem capaz que isso mate. E... foi! Machiana finalizado. Próximo agora é o Golbat que eu sei. Eu poderia colocar Spark, porém... Vocês sabem, né? Não pode ter episódio de Pokémon meu sem que ela apareça. Você tá até pena esse Golbat. Sem nenhuma dó. E foi! Adminhar com a match finished! Como? Eu perdi? Só reparou isso agora. Enquanto me divertiu contigo, nosso chefe terminou os preparativos. Nosso chefe tá indo esconder esse macarrão submarino. Se quer encontrar, eu terei que procurar além do mal de Lilikov. Será que vai conseguir? É claro que vou, ele tá lá na Rota 128. Ah, a propósito, dá pra usar o Cava por aqui? Não. Então, vou ter que dar um pequeno corte até sair. Então, lá vai! Corte! Tire-agare, Senbon Zakura Kageyoshi. Aproveitando que já estamos no mar, pessoal. Vamos fazer o nosso caminho até Mos Deep, para poder enfrentar o próximo ginásio. Então, eu vou dar aquele modo de aceleração, só para a gente não precisar perder tanto tempo com a luta com os treinadores. Então, modo aceleração
iniciar. Ok, pessoal, chegamos em Mos Deep, o lugar do nosso próximo desafio. Aí, pra quem não sabe, esse cara aqui pode ensinar pro seu Pokémon o soco dinâmico. Porém, o soco dinâmico é, como posso dizer, um ataque ótimo, um ataque com um ponto muito alto, porém a taxa de acerto dele é só 50. Então realmente não recomendo se você gosta de acertar o seu oponente. Mas é um ataque que quando acerta... difícil acertar. Mas tá certo, pessoal. Agora que chegamos na Mos Deep, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. No próximo episódio, nós estaremos enfrentando o Teixe e Lisa nesse ginásio aqui. Um ginásio de tipo psíquico. E eu vou passar um bom tempo treinando com esses treinadores que ficam na água. Pra evoluir o Tropius e o... não, o Shift não precisa. Pra poder evoluir o Tropius. Então eu não sei quando é que vou estar trazendo esse episódio. Vou tentar trazer o mais rápido possível, mas... enfim. Caso tenha gostado desse episódio, deixe sempre aquele like para sempre fortalecer o meu ânimo para continuar com a série. Os comentários estão aí para qualquer coisa que vocês quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!